Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês um recebido aqui do canal. É o primeiro recebido que veio de longe, gente. Até minha gatinha tá aqui, ó, olhando. Gente, esse recebido é de uma pessoa muito especial. Gente, que gata essa, gata demais. É de uma pessoa muito especial e ela pediu para mim não dizer o nome dela. Mas eu estou muito grata, muito feliz. E eu vou trazer aqui para vocês. E eu, antes de começar esse vídeo, eu convido quem não é inscrito ainda no canal a estar se inscrevendo e estar curtindo esse vídeo para que o YouTube possa estar divulgando para mais pessoas. Gente, então, a caixa até rasgou, olha. Vocês já imaginam de quem é, que é do Armarinho São José, já imaginam o que é, né, gente? Então, rasgou até, tá bem pesado, eu tô aqui morta e cansada. Gente, é um gato... Essa gata de... tô com a tesoura aqui pra abrir direitinho, né? E mostrar pra vocês tudo que eu recebi, tá bom? Eu queria mandar um grande abraço pra essa pessoa. Veio de muito longe, eu não sei se foi São Paulo, se eu não tô enganada. Mas tá todas as informações aqui no outro lado. Foi porque rasgou, né? As informações estão aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Eu vou tirar tudinho. Ai, gente, tá pesado aqui o negócio. Eu vou tirar e vou mostrar pra vocês, ó. Tá tudinho aqui, ó. Tá? Tem que tirar isso aqui pra poder eu... Eu abri, na verdade, esse é o lado certo, né? Mas o outro lado tá rasgado. Então, gente, quando essa pessoa mandou pra mim, ela se comoveu com a minha história, né? E Deus tocou no coração pra que ela enviasse pra mim. Então, eu estou muito feliz e grata ao Senhor e a essa pessoa. Que Deus abençoe, viu, amiga? Que Deus abençoe e te dê em dobro, em nome de Jesus. Eu te agradeço do fundo do coração. Eu tô muito grata a você, muito grata a Deus e muito feliz. Que Deus te abençoe mesmo. Então, assim, e eu não tinha um barbante, vocês viram minha situação. Então, depois de bastante tempo, uns 2, 3 meses pra frente, que eu consegui, né, tá comprando os barbantes. Mas veio aqui, que a nossa amiga tinha lutado pra enviar, né, gente? Tava uma luta, que é que eu moro muito longe e os correios é complicado. Então, eu vou tirar aqui e aí eu vou mostrar pra vocês. Vai ser um vídeo, assim, um pouco rápido, só pra me mostrar mesmo, gente. Vou tentar abrindo aqui, ó, gente. Só pra me mostrar aqui, eu abrindo pra vocês... Com a mão só tá meio ruim. Segura aqui. A caixa já tava toda rasgada aqui, ó. Porque, olha, gente, o que que é? Barbante! Coisa linda, né? Gente, tem muita cor linda aqui. Muita cor linda. Aí eu vou mostrar agora pra vocês, né? Ela mandou pra mim aqui desses fial, gente. E esses fial, ele é muito bom. Porque esses barbantes fial, ele vem com um tex maior, né? Então, olha só. Eu já vi o pessoal falar muito, nunca usei ele, mas tenho certeza que eu vou amar. Olha só, gente. Ele tem 717 metros, tex 908. Essa aqui é a cor preta premium. Aí, nesse preto aqui, ó, veio dois. Dois pretos. Olha que azul lindo. Que azul lindo, gente. Olha, esse aqui é o azul royal, né? Da Fial. Fio 6, 717 metros também. Cor 59. Essa cor aqui é a cor 99, que é o preto. Aí desse azul aqui, ó, veio três, né? Três. Ó, esse aqui é outro, né? Aí esse aqui é outro. Veio dois. Dois desse azul. Um desse azul da Apollo Fio 6, 627 metros, tex 957, esse aqui não tem cor, mas olha que cor linda. Tem cor não, só tem um lote aqui, ó. Vou colocar aqui pra vocês verem. Não tem a numeração da cor, olha que azul lindo também. Veio também esse daqui de Fio 6 de Euroroma, 610 metros, o rosa bebê, também não tem a numeração da cor, eu acho. Esse aqui foi os cru, gente, um cru veio... Euroruma Fio 6, 2, 3 cru, veio 3 cru, ó, 3 cru, aí tem esse outro azulzinho aqui, olha, esse aqui é da Apollo, cor 2194, esse aqui eu acho que tem a cor também, da Apollo. Tem aqui, ó, cor 2775, esse verde aqui da Apollo, veio dois desse verde, que é a cor 5286. Muito lindo esse verde aqui. Não sei se é um verde bandeira, tá muito lindo esse verde também.
Aí veio também. Gente, eu tô olhando esse barroco. Ai, meu Deus. É, esse outro rosa bebê, sim, gente. No caso, veio dois rosa bebê, ó. Da Euroroma. Minha gata ali. É, ai, gente, que cor linda. Olha, não tinha essa cor da Apollo Fio 6. É a cor 7136. Gente, muito linda essa cor. Olha, tá até rasgadinho aqui. Olha que cor linda. Deus do céu, lindo demais. E aí veio esse outro azul, não sei se foi um que eu olhei aqui. Foi, gente, eu acho, ó. Acho que é esse mesmo azul, olha. Veio dois desse, na cor 2194. E aí, olha só que coisa mais linda. Gente, essa gata. Gente, eu não tinha desse barroco, né? Nem pra mim fazer os detalhes. Nossa, tô muito feliz. Olha, esse aqui é o barroco multicolo. Aqui nem vende. E eu nem pude comprar quando eu fui fazer as compras. Então ele é 226 metros. Essa aqui é a cor... Esse aqui é a cor 9172. E essa aqui, esse vermelho aqui... Ai, gente, tá muito lindo. Esse aqui é o 9153, da barroco multicolo. Esse rosa aqui, também multicolo, ele é 9427. E veio também essas agulhas... Essas agulhas aqui, ó. Essa aqui é a 3. Essa aqui, deixa eu olhar. Essa aqui é a 4. E veio essa outra aqui, ó. Deixa eu tirar aqui de dentro. Essas de cabo. Essa aqui é a 3,5. Então, gente, foi o que veio aqui, né? No caso, deixa eu contar aqui os cones pra vocês. Quantos foram? De cone, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 cones, mais 3 barroco multicolo aqui, é multicolo. Então, eu agradeço do fundo do meu coração a essa pessoa que fez isso por mim, né? Que Jesus, ele dê em dobro, né? Lhe dê em dobro isso que você fez por mim. Eu estou muito feliz, muito obrigada mesmo, de verdade. Muito grata a Deus. Deus abençoe do fundo do coração. Então, gente, é isso. Queria passar pra vocês. Agradeço a todos. Minha eterna gratidão a vocês, gente. Pelo amor de Deus. Essa capa tá fazendo a festa ali. Muito obrigada a todos. Que Deus abençoe a cada um. Confiantes no Senhor, nós estamos vencendo. Então, um beijo. Fiquem com Deus. E até o nosso próximo vídeo, se Deus permitir.